E fala galera, hoje é mais um vídeo. É de. Aqui. Oi, gente. É a primeira vez que eu tô jogando jogo assim, tô mal. Tô mal. Primeira vez que eu tô jogando jogo assim. É, gente. Bora ver, gente. E, gente, a gente tá jogando. É a primeira vez. Eu acho que eu estava esse jogo. Aqui, ó. Tá ensinando a gente aqui jogar. E ó. Vai ver. Ver a gente aqui. Aqui. É. Vai. Bora, gente.
respondendo. Vai, negócio. Vai, vai. E é. Bora. Bora, Jeca, Jeca. Vai. Agora a gente vai jogar Brasil e sou Brasil. É, o outro ali é Estados Unidos. Bora. Ó. Só nós dois aqui? É só nós dois. Gente, agora a gente vai correr. Vambora ver, vai. Vai aí, gente. Segura. Senão a gente faz o vídeo muito rápido. E a gente não sabe.